Fala, molecada doida, molecada maluca, molecada xarope, beleza? E aí, molecada, beleza? Já entraram na comunidade aí? FBI Day, quem entra na comunidade aí, ó? Vou mostrar a comunidade pra vocês aí, ó. É isso aí, ó. Entrou na comunidade, tá cheio de amigo lá pra ajudar, hein? O pessoal tá entrando em massa lá, hein? Tá ficando legal lá, hein? Tá bombando. É, por isso, quer entrar no teu comando no Day, que pode entrar, tá aí na descrição também, ó, tá aberto, por enquanto, hein? O mercado já tá batendo 600 lá, daqui a pouco já tá cheio o comando Day, hein? Bora lá. É, por isso, mas não deixa entrar no teu comando. Ah, moleque, já te carrega. Bora lá. Molecada, bora lá, tô na escarra aqui, ó, personalizar. Vamos lá? É, por isso, não tem dinheiro pra comprar esse carro, é muito caro. Então tá. Vamos pegar esse carro aqui grátis lá no cassino, molecada. Ele tá grátis lá. Como pegar? Desligando a internet, cara. Fácil. Não, demorou, cara. Vou falar pra vocês que eu fiquei quase uma hora pra pegar esse carro desligando a internet, cara. É o único jeito que eu sei que pega mesmo é esse, tá bom? Então é só desligar a internet. Ó, como que faz, polícia? Tá o link aí na descrição também. Como pegar o carro grátis no cassino, tá bom? E esse meu aqui tá meio zoadinho aqui, ó. Mas eu vou levar para Los Santos lá, a gente vai personalizar ele junto, falou? Bora lá então. Fui.